Uma aula do curso Formando Baixistas aqui agora, Slap do Zero, e mais um teminha para vocês aí dentro dos exercícios que eu passei anteriormente, tá? Fizemos Manuel, agora esse tema maravilhoso, tema muito conhecido entre os baixistas aí, o Gotta Be Real. Então vamos lá, fazendo aqui além do contrabaixo, pode ver que eu só usei a técnica Thumber, né? Porque é as aulas que eu fiz aí anteriormente, né? Em cima dessa técnica, então nada melhor que começar esse grupo. Mas tem uma frase aqui, né? Que sai um pouco do padrão do slap, né? Mas como essa música pode ser tocada também no slap, aliás, é importante dizer para vocês que várias músicas black music, né, dá para você adaptar no slap também. Então aqui, ó, lá dó ré fá, lá dó ré fá, de novo, lá dó ré fá, ré ré. Então no beat normal, tá? Beleza até aí? Então a gente começa aqui na escala pensando aqui em sol menor, tá? Então a gente entra no mi bemol. Esse é o groove principal. Então mi bemol ré, ligadura de sétima e oitava, fá sol, sol, então sol, sol, fá sol, fá, e volta de novo, que esse fá é uma ponte. De vez em quando quebra o gelo nessa ponte aqui, dó, ré, para entrar de novo em mi bemol. Outra ponte que também é usada é essa aqui, si bemol, ré, para entrar no mi bemol, tá? Então, viu? Também é usada. Então, fazendo essas quatro linhas lento. E aí o principal da música vai até o fim dessa forma, beleza? Parte 2 da música, nós vamos aqui para dó. Então, se aqui você pode brincar dó, dó, si, dó, dó, si, dó, dó, si, dó, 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 si, dó, dó, si, dó, dó, si, dó, dó. Essa parte aqui, si, lembrando que esse si, ele é bemol, tá? Aí vem um ré, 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 mi bemol, bemol, ponte para entrar no dó menor. Ré, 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 ré. Beleza? Então essa é a segunda parte, groove de novo.
Aí volta. Beleza? É isso aí, mais um tema aí bem conhecido aí para vocês treinar o contrabaixo usando slap no Tumblr, beleza? Essa foi mais uma aula aqui do curso Formando Baixistas, um encontro que nós temos marcado aqui todas as quartas-feiras. Tá a fim de receber o material dessa aula? Tá a fim de suporte, né, lá no WhatsApp? É só entrar no grupo que está na descrição. Lembre-se de deixar o seu like, compartilhar esse vídeo, que é isso que fortalece o canal.